got you under my skin. I've got you deep in the heart of me. So deep in my heart that you're really a part of me. I've got you under my skin. I'd sacrifice anything, come what might, for the sake of having you near. In spite of a warning voice that comes in the night and repeats, repeats in my ear. Don't you know, little fool, you never can win. Use your mentality, wake up to reality. But each time that I do, just the thought of you makes me stop before I begin. E foi o que aconteceu. Foi assim que o Batman morreu. Há 9 meses, o Coringa foi cremado. Eu mesmo apertei o botão e torrei o desgraçado. E então, nós esperamos. Gotham se preparou para uma inevitável guerra pelo poder. Mas ela nunca aconteceu. O índice de crimes caiu. Lá no fundo, eu sabia que era questão de tempo. Eu estava apenas esperando alguém puxar o gatilho. Não há de quê. Ah, obrigada, amor. Então, o que vai ser? O de sempre? Claro. Ok, salada de frango sem molho. Não, quer saber? Faz o off. Com bacon. Não conta pra minha mulher. Como quiser, oficial. Ah, se quiser mais café, é só me falar. Próximo prato, waffles com bacon de guarnição. O Batman não devia ser durão. Desculpe interromper seu jantar, senhor Owens. Mas tem um cara fumando ali, na mesa do canto. Esperem aqui. Vou ter uma conversinha. Três iates? É. Quem precisa de 3 iates? Pelos... É isso aí, foi cancelado. Não respeita a Mara. Um cara recebeu 75 mil de indenização. Dá pra acreditar? Cristina, o City deveria ser uma cadeia. Quantos anos ele tinha? Mas acabou virando. Idade suficiente pra saber o que faz. Olha, foi estranho mesmo. Ela começou a fazer isso com todo mundo. De nada, cara. Gastamos tudo. A indenização toda. Tipo o quê? Cada centavo. Obrigado, Mr. Com licença, senhor. É proibido fumar aqui. Red, red, red.
Essa demonstração usou apenas 150 ml da minha toxina. Amanhã, isso irá parecer brincadeira de criança. Gotham, este... As únicas pessoas que sobraram nas ruas são do tipo que gostam de caos. A nata de Gotham. A escória. Criminosos. E até pior. Não sobrou gente boa para dar um jeito neles. Nós perdemos o controle da cidade em apenas 24 horas. Hoje, Gotham depende de apenas um homem para nos salvar. Não esquece que temos que ver o Pinguim depois. Ele planejou algo especial. Estou feliz por você ter conseguido. Desculpe, preciso ir. Tome cuidado, Bárbara. Você ainda sabe impressionar na entrada. Como está a evacuação? Já faz uma hora que o último ônibus saiu da cidade. Estou feliz porque minha menina foi embora na hora certa. Agora começa o trabalho de verdade. Alguma pista do espantalho? Estamos seguindo um veículo militar desconhecido em alta velocidade em Chinatown. É a única pista que conseguimos durante a noite toda, mas estamos sem efetivo. Com a evacuação, tenho poucos homens aqui na cidade. Se ele for encontrado, seus homens não devem atacar. Eu cuido dele. Você acredita mesmo que o espantalho é louco a ponto de detonar uma arma química em Gotham? Não vou deixar acontecer, Jim. Se precisar falar comigo, a noite vai ser bem longa. Todas as unidades, temos um 1033 no setor 2. Viatura desaparecida. Unidade 247, suspeita de oficial abatido. Batman. Como sempre, porcaria. Oráculo, preciso da localização da unidade 247. Já tô nisso. Como tá o meu pai? Aguentando firme. Ele sempre aguenta, de um jeito ou de outro. Tudo bem, já estou enviando a localização da viatura. Cuidado, parece que a coisa tá feia por lá.
Alguém só se veste de morcego se tiver alguns parafusos soltos. Que novidade é essa de você não falar o nome dele? Não finge que não tá com medo. Beleza. Ótimo. Pronto, falei. Viu? Cadê ele? Esse não, aquele mané foi... Ah, não, por favor. Essa cidade não é mais sua. Você devia ter vazado com os outros. Isso tá acontecendo por sua causa. Ninguém mandou querer ser herói. Ah, por favor. Quebra a mandíbula dele. Batman, é o Batman. Vai, vai. Está a salvo. Obrigado, Batman. Eu pensei que eles fossem... A cidade está tomada. A gente não tem a menor chance. Fique aqui. Alguém virá para buscar você. O que você está fazendo? Equilibrando as coisas. Preciso rastrear aquele veículo militar. Uma viatura entrou na perseguição, retransmitindo localização. Chame seus homens, Jim. Golf Oscar 56, aqui é o comissário Gordon. Estou cancelando a perseguição. É perigosa demais. Senhor, estamos aqui. Podemos dar um jeito nesses canais. Eles acabaram de nos atacar com lança-granadas. Quem são esses caras? Segurei, encoste agora, é uma ordem. Deixe o Batman cuidar disso. O meia foi atingido diretamente por um lança-granada. Eles morreram, senhor. Carinha. Por favor, Batman, você precisa acabar com eles. Não se preocupe, Jim. Interrogar o motorista e descobrir o que ele sabe. Você vai... Alguém me ajuda! Por favor! Onde está o espantalho? Vai pro inferno! Onde ele está? Não vou te dizer nada, Batman! Fale! Ou vou quebrar todos os ossos que tem! Tá bom, tá bom! Ah, ele tá trabalhando em uma cobertura em Chinatown! Eu juro que é tudo que eu sei! Se for mentira, volto e quebro o outro! O outro que... Ah! Ah! Oráculo, veja a análise química que acabei de enviar. Claro. É o que eu tô pensando que é? A nova toxina do espantalho. Uma amostra não contaminada. Você não brinca. Vou preparar uma decomposição química no bate-computador. O que vai fazer? Espantalho tem um esconderijo aqui perto. Vou fazer uma visitinha pra ele. Torceremos pra que seja a chance que a gente esperava. Não acredito
sabia que o espantalho fosse capaz de conquistar isso. Ele provou o contrário pra todo mundo. Por quanto tempo vamos deixá-la ali? Até receber a ordem pra jogar gás nela. Me mostre seu pior. Tô quase morrendo de tédio. Ah, não se preocupe que você vai ter o que merece quando estivermos pronto. Pra que esperar, gente? Eu não chego! Não vou dizer que estou surpresa. Vocês deveriam pensar melhor na segurança. Pra cima dele! Tudo! Sabia que a árvore são reflexos mais rápidos. Algo me diz que isso... Bom, agora as coisas ficaram mais interessantes. Senhor, é o Batman. Ele tá aqui. Você esperava me encontrar, Batman. Sinto que vou desapontá-lo. Dê uma olhada na câmera. Quero que você conheça o medo que vem por aí. Escuta, Bate-Aberração. Nós vamos sair daqui numa boa. Se tentar alguma coisa estúpida, estoura os miolos dela. Encantador, mas só um de nós vai sair dessa cela. Não! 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 Nada como ter um pouco de imunidade natural. O que você está fazendo aqui? Por que o espantalho prendeu você? Não vai dizer oi? Fale. E se eu não quiser falar? Então vou queimar todas as plantas de Gotham. Tudo começou com uma reunião. Que reunião? Todos estavam lá. Pinguim, Duas Caras, Charada e até a coitada da Arlequina. O espantalho disse que tinha um plano. Que juntos poderíamos derrotar você. E Gotham seria nossa. Só por cima do meu cadáver. Acho que essa era a ideia mesmo. Eu disse que não estava interessada nos joguinhos ridículos dele. E quando percebi, já estava presa naquela sala. É uma pena que a toxina maligna dele não faça efeito em mim. A natureza sempre vence. Ele nunca vai aprender. Você vem comigo. Só pedir com jeitinho. O que houve? Vamos! Estamos com o alvo, senhor. Está encurralado. Não se mexe! Tem certeza de que é ele? Confirmado. É o Batman. Senhor, aquele tanque de suporte deles não é tripulado. Ótimo. Achei que seria difícil. Bastou um tanque. Estarão aí a qualquer momento.
Tenho que ficar dentro do alcance do controle remoto. Precisamos ir. O mestre do eufemismo, como sempre. Preciso saber de onde vêm esses tanques. Eu tô rastreando vários helicópteros indo pra cidade. Tem mais a caminho. Ative o diagnóstico de armas do Batmóvel. É hora de ir para a guerra. Diagnóstico do sistema de energia de armas ativado. Estágio 1. Destruir alvos para carregar a energia da arma e ativar a barragem de mísseis. Preciso carregar a arma secundária até o nível 2 antes de disparar. Carregue a barragem de mísseis no nível 2 e destrua 4 alvos ativos para concluir o teste de diagnóstico. Mobilizando mais tanques nos estúdios Panessa. O DPGC vai tirar os homens deles das ruas.
Estou indo para lá. Todas as unidades. Aqui é o comissário Gordon. Temos diversos tanques inimigos espalhados pela cidade. Gotham está sendo atacada. Quero que todos saiam das ruas e voltem para o TPGC. Não estamos prontos para lidar com o que há lá fora. Graças a Deus tem alguém que está. Os homens podem voltar a patrulhar. Os tanques já não são problema. Graças a Deus. Só espero que estes tenham sido os últimos. Não conte com isso. Preciso da câmara de isolamento preparada na prisão do TPGC. Levarei a ela. Sendo atacado. Algum avanço na análise da toxina do medo? Vai demorar um pouco mais. Vai na torre do relógio quando puder e eu te mostro o que eu descobri. Quem te ensinou a dirigir? O espantalho vai destruir você, Batman. Sinceramente, por que você se importa tanto com esses inúteis? Agitação civil? Temos uma guerra nas ruas. Não temos efetivo policial nem equipamentos. Ora, veja só quem é. Era uma preocupação a menos. A câmara de isolamento está pronta? Que bom que esteja lhe sendo útil. Ai, ótimo. Outra cela. Mais seguro agora que estou presa. Mas a realidade aqui é o seguinte: a gente não... Você sabe que essas paredes não vão me conter. No entanto, se lhe traz segurança, entrarei na brincadeira. Por enquanto. Foi a Arlequina que me tirou daquela cela em Bloodhaven. Por que você não vai prendê-la? Por que você perde tempo ajudando essas criaturas patéticas, tão primários se comparados à consciência das plantas? Você não pode me trancar aqui como uma humana. Me prender é um sinal de desespero, Batman. Estou vendo nos seus olhos. Você está com medo. Por que você perde tempo ajudando essas criaturas patéticas, tão primários se comparados à consciência das plantas? Pode começar dizendo a porcaria da verdade. Vai se ferrar. Malditos burocratas. Estamos por conta própria. Vamos dar conta, Jim. O que aconteceu agora? Temos incidentes eclodindo na cidade inteira. Cash, faça um resumo rápido. Certo, vamos ver. Primeiro, perdemos contato com a equipe de bombeiros da Estação 17. Temos suas últimas coordenadas conhecidas, mas eles não vão sobreviver por muito mais tempo. E tem mais essa, que foi bem estranha. Apareceu um corpo. A gente não teve muito tempo para olhar antes da evacuação, mas os rapazes da perícia pareciam bem assustados. A coisa foi feia.
Além disso, o Charada foi visto diversas vezes rondando o pátio ferroviário. Conhecendo a peça, ele deve estar tramando alguma coisa. Olha, eu sei que você está ocupado, mas qualquer ajuda sua pode salvar vidas. Não se preocupe, Jim. Alguém está investigando o espantalho para mim. Vou ver o que posso fazer. É bom saber. Tenho homens vasculhando o sul e oeste de Gotham. Vou me juntar a... eles quando acabam. Cuido disso mais tarde. O espantalho é prioridade. Boa sorte para você, Batman. Nunca tinha visto ele de perto. Vasculhar as docas. Quero que você fale com Michaels e faça o caminho. É, pobre infeliz. Não vai conseguir viver quando descobrir o que fez naquele restaurante. Ei, Batman! Então o espantalho te deixou na saudade? Você quebrou meu pulso à toa! Ele tem planos para você, Batman. Para você e para os seus amigos. Hoje à noite, finalmente, vamos quebrar o morcego! Isso aqui foi bastante aprimorado. O suporte aéreo viu o carro se transformar num tanque. Legal. Espero que o carro esteja correspondendo às suas expectativas. Na verdade, pessoal, ele é um pouco... Achei que o senhor diria alguma coisa do tipo. Me dê só alguns minutos e ativarei a função de pós-combustão. Obrigado, Lucy. Foi bom você ter. Quero me agradecer, Sr. Wayne. Tente não ser jogado para fora da pista. Tem mais algumas melhorias para o senhor. Restos de Gotham. Tenho mensagem para vocês. Aos vândalos que ficaram para arrancar da carne fresca dos ossos de Gotham. Divirtam-se. Eu protegerei vocês. Aos covardes que estão tremendo dentro do departamento de polícia. Vocês não serão poupados. E ao Batman. Eu já venci. Esvaziei sua cidade com um frasco de toxina e palavras ameaçadoras. A segurança que você passava era mínima, não valia nada. E quando amanhecer, quando Gotham estiver arruinada e eu voltar meu olhar para o que vai além, a lenda do Batman não valerá nada. Na Batcaverna para bagunçar suas coisas. Conseguiu reduzir o composto aos elementos principais. Mas não tem nada para ser rastreado. E se estivermos pensando do jeito errado, em vez de procurar pela toxina? E se pensarmos no processo de fabricação? Como é que eu não vi isso? A reação emite um pico de radiação único. Faça uma varredura em busca dessa assinatura de energia. Assim vamos descobrir onde o espantalho cria a toxina do medo. O posicionamento dos satélites vai levar algumas horas. Não temos todo esse tempo. Vou adaptar a antena no estúdio de cinema. Bruce, falei com meu pai. Odeio mentir pra ele. Ele me mataria se soubesse que ainda tô na cidade. Ele ainda se culpa por isso. Vamos deter o espantalho. Avise quando estiver na antena. Vou dar uma varredura na cidade para achar as ondas de rádio.
Jim, temos que descobrir onde Crane está trabalhando. Graças a Deus. O que eu posso fazer? Prepare seus homens. Quando eu descobrir o local, entro em contato. Tudo bem. Misericordioso.
blindagem está fixo na parede. Não posso movê-lo usando o Batmóvel, mas talvez ele aguente o peso do carro. Estabelecer a energia da antena de rádio. Ótimo, estou conectada. Acabei de falar com o Robin. Deveria fazer o mesmo. Bruce, precisa de mim nas ruas. Podemos achar o espantalho mais rápido. Seu trabalho atual é mais importante, Tim. Pode esperar mais uma noite. Me deixa ajudar. Tenho a situação sob controle. Tá. Olha, lembra de se comunicar quando der. Somos parceiros, né? Ele só quer ajudar. A antena está pronta? Sim. Mas vamos precisar de uma torre de micro-ondas para localizar o espantalho. Tem uma no Falcone Shipping, em Caldron. Marquei no seu mapa. Obrigado, Oráculo. Eu esperei. O Batmóvel está carregando a antena. Não posso usá-lo agora. Quando eu terminar, o mundo mudará para sempre. Sobrado nada dessa cidade podre. Estamos perdendo tempo. Controle da cidade inteira na nossa mão e a gente aqui vigiando uma antena. Os homens do espantalho estão vigiando a antena. Preciso avaliar a ameaça e planejar meu ataque. Se isso acontecer, a operação toda vai para água abaixo. Para que precisamos dele? 5 soldados, todos armados. Se alertá-los, matarão o refém. Mas o que aconteceu? O espantalho disse que ele estaria aqui. Você quer saber, achou ele para... Se eu conseguir separá-los, vai ser mais fácil eliminá-los. Queria ver você falando isso na cara dele. Tô brincando, não consigo nem olhar na cara dele. Ei, ouviu isso? Tem alguém lá fora. Vocês dois, vão dar uma olhada. A porta continua trancada. Não vou dar sopa pro azar. Certo, chefe. Ah!
Mais três soldados lá dentro. Eles acham que estão seguros se ficarem juntos. Lucius, temos um refém. Três homens armados. Preciso eliminá-los antes que reajam. Está pronto? Placas flexíveis sobre uma camada de fluido MR. Vai se mover mais rápido, bater mais forte e vai assustar mais também. Envie, Lucius. Agora. Está a caminho, Sr. Wayne. Bem, Sr. Wayne, deixe-me explicar. As camadas externas e internas do traje são reforçadas com entrelaçamento triplo de titânio. As coisas ficam interessantes entre essas camadas. O fluido MR da Wayne Tech endurece em resposta ao impacto. Com esse tipo de absorção ao choque, o senhor poderá colocar mais força nos seus contra-ataques. A armadura líquida é mais flexível que as fibras com as quais o senhor está acostumado. É possível usar a manobrabilidade aumentada para eliminar diversos inimigos em sequência. O traje também é compatível com o mecanismo de ejeção eletromagnética do Batmóvel. O senhor voará daquela coisa como a bala de um canhão. Falando nisso, o novo lança-arpéu levará o senhor para cima tão rápido quanto. Não se preocupe, Sr. Wayne. Este traje aguenta. Caiu bem, Mr. Wayne. Ativei os programas de treinamento RA se quiser rodar os diagnósticos. Ou basta começar a usar. Simulação ativada.
Três homens armados, um refém. É hora de testar este traje. O que foi isso, droga? Ele pediu reforço? O que está acontecendo? Cala a boca! Este novo traje é mais rápido e ágil. Ao me aproximar sem ser detectado, posso pular em cima deles e, no susto, acabar com os três antes que eles saibam quem os atingiu. Tinham me falado que você era rápido, mas nunca vi ninguém derrubar três homens assim. Inacreditável. Não há mais perigo. Alguém virá para buscar você. Obrigado. Me fala, você vai atrás do espantalho? Aquele filho da mãe precisa ser detido. Oráculo, anexei o transmissor Uplink à torre de micro-ondas. Perfeito. Eu fiz uma ligação anônima para o DPGC. Vão enviar alguém para resgatar o refém. Vai, por favor, conecta. Aliás, adorei o terno. Tudo bem. As duas torres estão totalmente online. É hora de encontrar o espantalho. Preciso usar as duas antenas para identificar as frequências de micro-ondas e de rádio ao longo de Gotham. Se eu encontrar as duas frequências no mesmo local, saberei onde o espantalho está produzindo a toxina. Frequências de rádio e micro-ondas apontam para a química ex. É onde o espantalho está produzindo a toxina. Jim, localizei a toxina do medo na química ex. É lá que encontraremos o espantalho. Impossível. Tinha uma equipe lá desde o início da evacuação, exatamente como você pediu. Crane deve tê-los comprado. Ou pior. Estou na área. Reunirei meus homens e irei para lá. Espere até eu chegar lá, Jim. Estou a caminho.